Thank you.
Bianca, eu posso te desembarcar aqui nessa esquina? Pode, pode sim. Porque vai ter acidente lá na frente. O pessoal até comentaram no chat aqui, ó. É, tem um acidente na esquina da Rocha Pomba com o Mercado Amigão. Aí, né? Aí acaba que se eu ficar na fila ali, aí demora mais pra você chegar de carro do que a pé ali, nesse trechinho. Não, sem problema não. Aí vai abrir o semáforo. Cai naquele ponto ali, ó. Tá. Aí é só atravessar. Tá bom. Aí eu só vou virar o carro pra direita aqui e já te desembarcar. Tá bom. Muito obrigado. Obrigado. Boa noite pra você, tá? Obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Jogo. Isso. Boa noite.